Florentino Luiz na mira de gigante da Inglaterra. Deixe vosso gostei, subscreva o canal e ligue as notificações de vídeos para não perder nossos conteúdos. Ao olhar para a reconstrução do plantel para a próxima temporada, o Liverpool tem o nome de Florentino Luiz muito bem citado. A revista britânica 442 noticiou que o técnico da equipa de Inglaterra, Jurgen Klopp, ficou impressionado com o meio-campista das Águias, ao analisar Enzo Fernandes como uma possível contratação. Com o argentino na disputa com o Chelsea, em troca de 121 milhões de euros, depois de duas épocas emprestado ao Mónaco e ao Getafe, Florentino regressou ao Benfica e convenceu Roger Schmidt, que é também o único jogador com presença total esta época a participar nos 38 jogos da presente temporada. Informações da revista 442 afirma ainda que os Reds já entraram em contato com o empresário de Florentino. O meio-campista de 23 anos renovou seu contrato em outubro passado, ingressando na equipa encarnada até 2027, com uma cláusula de rescisão na casa dos 120 milhões de euros. Comente com vossa opinião sobre o interesse dos ingleses por Florentino Luiz, deixe vosso like no vídeo e subscreva o canal para não perder as próximas publicações.